E aonde que pega exatamente esse erro aí? Faltou perna, desligou, desconcentrou. Dá para fazer já a identificação do que aconteceu? Não, perna não faltou porque o time está muito bem fisicamente. Até o preparador físico nosso é o próprio da seleção, que é o Fábio. E eu acho que muitos erros coletivos, que era só para acompanhar e não acompanhamos. E acabamos tomando gol. Não adianta culpar um, e sim por setor. Se não foi coletivamente, todo mundo errou. Ele tem que melhorar isso. Nós fizemos uma partida até aquele momento impecável, uma partida onde não demos uma oportunidade sequer ao Santos. Criamos inúmeras, tivemos um pênalti não anotado, um gol não validado, normal, o que poderia nos dar uma certeza um pouco maior ainda de um resultado positivo. E de repente, em 12, 15 minutos aí, tomamos esses 3 gols e nos tirando a possibilidade de um grande resultado por tudo aquilo que a equipe fez. Eu acho que nós temos que reconhecer quando uma equipe joga com personalidade, com força, criando, buscando com consciência a troca de passes, as chegadas ao gol adversário, e de repente acontece o fato que aconteceu. Infelizmente, só o futebol propicia uma situação como essa.